Galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Mais uma vez aí seu amigo Carlos Maggioli. Vocês gostando do vídeo aí, ó? Dá um joinha. Não se esqueça de se inscrever no canal, né? E assinar lá também o sininho de notificações. Venho mais uma vez aí com a capinha que eu comprei do Xiaomi Redmi Note 5. Eu comprei, né? Já tem 20 dias, 20 dias a capinha chegou hoje na minha casa. Eu vou abrir aqui para mostrar para vocês o modelo, tá? Até para me cortar aqui. Aguenta aí, Vídeo, galera. botar uma pausa. Da capinha aí, fiz o corte aqui já para tirar ela. Xiaomi. Eu tenho já um Xiaomi Note 5. Só para vocês aqui, comprei essa capinha já há um tempinho, tá guardado ele, não tô usando ele não, tá mais guardado. Mais final de semana que eu uso ele. Tá cheio de marca de mão. Eu comprei essa capinha aqui para ele. Só pra porque eu não tinha chegado essa. Mostrando para vocês aqui que chegou. Azul, autofocos. Isso aqui, ó. Isso aqui é para você puxar, ó. Puxa para você posicionar o telefone em cima de mesa para ver algum vídeo, entendeu? Deixa eu colocar aqui na capinha. Coube direitinho, certinho. Aí isso aqui, ó, tá mostrando para vocês para posicionar, ó. Você vai e coloca ele em cima de uma mesa. Como que ele fica? Ele fica posição. Ele apoia um lado do outro, entendeu? Apoia. Legal. E dá para segurar também. Quer botar aqui, ó. Bota o dedo aqui, ó. Mantém na mão, ó. Entendeu? Gostei. Comprei essa capinha por R$ 7,90. Demorou uns 20 dias para chegar. Entendeu? Vocês gostando do vídeo aí? Se inscreva no canal. Ajude a compartilhar, tá? E brigadão aí por assistir mais um vídeo. Valeu do seu amigo Carlos Maggioli.